Agradecer ao Irota essa maravilhosa doação que vai alimentar muitas pessoas da paróquia Senhor Bom Jesus dos Passos. Há mais de 30 anos, muitas famílias, muitos moradores de rua são alimentados todas as sextas e sábados, uma verdadeira multiplicação dos pães, porque quem chegar será alimentado. Muitíssimo obrigada, Irota, por esse generoso presente de Ano Novo e de Natal. Que seja um ano de muita esperança e de muita coragem para enfrentar os desafios que virão. Obrigada. Olá, eu sou a Madalena, da Associação Operários da Misericórdia, uma instituição sem fins lucrativos que tem como missão auxílio à população carente. E eu estou aqui para receber mais uma doação que o Irota Supermercados está nos oferecendo hoje, 500 quilos de alimentos que serão transformados em cestas básicas para ser levado à população carente, e agradecer em meu nome, em nome de toda a diretoria e de todos os membros da associação por todo o auxílio que o Irota nos presta o tempo todo. Porque já é inúmeras vezes que o Irota já nos ofereceu auxílio, então estou aqui para receber e agradecer. Muito obrigada. Olá, nós da Jerusalém Ação Social, no Heliópolis, agradecemos à Rede Irota pela doação de alimentos para que possamos transformar em cestas básicas para as famílias aqui do Heliópolis. Desses alimentos em relação à pandemia que estamos vivendo hoje, né? E só temos que agradecer realmente à Rede Irota, não só por esses alimentos, essas cestas que serão transformadas, mas também há uns meses atrás, também quero aproveitar a oportunidade de agradecer pelas marmitas que foram cedidas para a nossa associação Jerusalém. Comunidade Evangélica no Heliópolis agradece à Rede Irota. A instituição Casa de Betânia agradece ao Grupo Irota pela doação desses alimentos na presente data. Muito obrigado. Então, a missão do Irota, além de levar a comodidade para os clientes na alimentação, vai muito além, né? É ajudar as comunidades que estão próximas a nós, as pessoas que realmente necessitam. E essa ação que a gente está fazendo hoje,
com a entrega dessas doações é, no dia 8 de dezembro foi o Dia Nacional da Família, então o Irota convidou um padre para poder fazer uma live e no dia seguinte um pastor. E o que a gente fez, né? Para cada participante da live, o Irota ia doar 1 quilo de alimento. E nós nos surpreendemos muito, porque quando terminou a live, a gente, na verdade ela foi para todos os nossos canais. YouTube, Instagram, Facebook. E quando terminou, a gente fez a curação, 2.500 pessoas entraram na live. E o Irota assumiu o compromisso de fazer a doação de 2.500 quilos de alimento, que nós dividimos em 5 paróquias. Né? 5 paróquias, não, 5 instituições. E uma delas foi aqui, a São Joaquim, né? Como o senhor sempre está conosco aí. Então, o senhor foi um dos contemplados aí a receber. A gente dividiu esses 2.500 quilos em 500 quilos para cada instituição. E o senhor foi contemplado com 503 quilos de alimentos. E assim que a gente vai compreendendo que em meio à pandemia, que a gente deve zelar sobretudo da família, cuidar dos nossos pais, dos avós, e cuidando deles, nós estaremos protegendo também os jovens de estar se misturando em meio à aglomeração de pessoas. A aglomeração hoje significa, dá um significado muito ruim para todos nós, de medo, de tristeza, de não querer sair de casa. E o propósito, eu acho que Deus tem um propósito para todos nós em meio a essa pandemia, de nos voltar para nós mesmos e Ele está nos dando a chance de nos tornar melhor. E quando eu vejo a Santa Rita com pouco alimento e chegando com pouco alimento hoje e não faltando nunca, e sempre parceiros nos ajudando, a gente sente a presença de Deus na vida da igreja, na vida das pessoas, na família. E é tudo que a gente quer ser hoje, é sinal da bondade e da misericórdia de Deus. É preciso abraçar. A gente está sentindo essa falta. Um abraço de respeito, com máscara, com uso de gel. Mas nós precisamos ter o olhar de Deus para a família e para os jovens. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E ao Irota, muito obrigado por lembrar e nos ajudar a alimentar tantas famílias de verdade que perderam o emprego. Não são só famílias necessitadas, são famílias que perderam o emprego, que perderam sua dignidade, gritando por ajuda e socorro. E o rosto de Deus deve ser levado a todas as pessoas, através de parcerias, através da comunicação, através das mídias sociais, redes sociais. Nós temos que levar a pessoa e colocar a pessoa na presença de Deus. Amém.